Chegamos, amantes do lettering, sejam todos muito bem-vindos ou muito bem-vindas a mais uma análise de lettering aqui no nosso canal no YouTube. Se você não me conhece, muito prazer, meu nome é Rafael. E junto com a Dani aqui no Na Lousa, nós ajudamos mulheres, na maioria das mulheres, alguns homens também às vezes, a não só aprenderem lettering, mas terem uma renda extra através do lettering, a arte de desenhar letras, de transformar letras em letterings. Então aqui na internet a gente tem conteúdos que te ensinam a técnica, a aplicação, o profissionalismo e o marketing, os quatro pilares da nossa metodologia. Seja muito bem-vinda mais uma vez. E nessa live aqui você vai ver uma análise de lettering de uma aluna nossa da escola de lettering. E do começo ao fim, você vai ver aprendendo todos os passos, as dicas, as técnicas. E depois no final você vai poder comparar como era e como ficou após a análise. Então é muito legal, então puxa aí seu lápis, papel, vai fazendo junto comigo aí, vai treinando algumas letras, alguns contornos, enfim. E não esquece de deixar um like aqui nessa live já deixa um like aí. Você que não é inscrita no nosso canal, faz a sua inscrição, tem um botão bem ali embaixo ali, escrito inscrever-se. Faz a sua inscrição e simbora. Bom dia, galera, tudo bem com vocês? Para a live de hoje, gente, eu vou utilizar como pauta um post que foi postado lá no nosso Instagram hoje, tá? Hoje a gente postou, fez um post. E eu vou utilizar ele para trazer os conhecimentos para vocês. Eu vou só falar um pouco aqui do post. Ô Dani, achei. O post em questão que eu tô falando, você vai lá no nosso Instagram, @nalousa, tem um post lá que tá escrito 5 segredos que fizeram meu lettering melhorar quando eu comecei. E eu vou utilizar esses 5 segredos agora aqui nessa aula, tá? Nessa live, analisando o lettering da nossa colega Cláudia Comparini. E você vai ver como esses 5 segredos eles fazem diferença pra gente construir letterings melhores, tá? Depois da live eu vou ter um desafio para vocês. Então fica aqui comigo que já eu vou pedir um desafio para vocês, tá bom? Então vamos lá, deixa eu só tirar meu chiclete, que tá difícil falar com o chiclete na boca. Eu sem querer entrei com o chiclete na live. Não é para fazer isso, Rafael. Vamos lá. Deixa eu abrir o lettering aqui da nossa colega Cláudia Comparini, Claudinha Comparini, mais conhecida como Claudinha Comparini, tá? Para a gente poder iniciar a nossa análise de lettering número 46. Que isso, gente? É muita live. É muita live. 46 lives de análise de lettering neste canal. Caramba, meu. Aproveite, desfrute, simbora. Não esqueçam do like, tá? Deixa um like aí. Parabéns atrasado. Obrigado, Elo. Foi meu aniversário, para quem não sabe. Dia 23 de maio. Vamos
Vamos lá, galera. Virando a câmera aqui em 3, 2, 1. Câmera por cima, simbora para o lettering da Cláudia Comparini. Deixa eu dar um zoom aqui para vocês poderem enxergar melhor. E aqui a gente vai começar chegando aqui. Eu e o meu Fusca, né, desenho de um Fusca, estivemos no 8º EBAA 2023 em Águas de Lindóia, São Paulo, Brasil. Aqui a gente vai começar, eu vou começar calibrando aqui, querendo entender quem que é meio, quem que é eixo, quem que é papel, tá? Eu gosto de começar entendendo, porque o post em questão que a gente trouxe lá no nosso Instagram, um dos segredos que me fizeram melhorar no lettering foi o slide 2 lá, slide 2 não, o slide 3, ele vai estar lá, aperfeiçoei o espaçamento. Então, o espaçamento, gente, espaçamento, né, que é, essa é a lateral da folha, deixa eu fazer mais fino para não atrapalhar a nossa visão, mas ó, essa é a lateral da folha, lateral, margem esquerda, essa é a margem direita. Essa é a margem da folha, tá? Essa é a margem lá de cima. E essa é a margem aqui de baixo. Quando eu venho aqui, e vou até pegar mais um layer aqui para pegar certinho aqui, ó, o meio. Quando eu venho aqui e entendo que o meio tá aqui, ó, nessa bolinha azul, então, ou seja, eu vou desligar aqui. Quer dizer, eu vou fazer aqui mesmo. Ó, eu vou pegar aqui minha caneta. O meio tá bem aqui, ó. Bem em cima, aqui embaixo do O, em cima do teto. Então, ó. O meio tá bem aqui, ó. Tá? Agora eu posso pegar e traçar uma linha mais ou menos aqui, ó. Passando bem em cima do meio. Então, quando eu coloco esse meio aqui. Agora a gente pode desligar esse. Quando eu coloco esse meio aqui, ele já começa a fazer algumas certas denúncias do lettering da Claudinha aqui para mim, né? Por exemplo, eu consigo perceber que aqui, ó, a faixa tá bem mais perto do lado esquerdo, bem mais perto do lado esquerdo do que do lado direito, né? O próprio E aqui, ó, o E, ele chega aqui, ó, a parte mais, né, o pior caso aqui do E, ó, ele chega ali, ó, na margem. O pior caso aqui do U, ó, ele tem mais espaço, né? Quando eu traço essa linha vertical, né, do meio, eu já consigo ver também, ó, se eu fizer aqui, ó, uma linha paralela a essa linha do meio, eu consigo ver aqui, ó, tá vendo esse espacinho aqui, ó? Eu consigo ver que esse meu, né, principalmente o E, ó, quando eu trago essa vertical aqui, ó, ó, eu consigo ver que esse E, né, que talvez, se ele tivesse menos tombado, se ele fosse um pouquinho mais assim, ó, paralelo a essa linha vermelha. Calma aí. Aqui. Se a gente tivesse esse E um pouquinho menos tombado, mais paralelo a essa linha vermelha, assim, ó, o que, que a gente teria? A gente faria isso aqui, ó. Pegaria ele mais também paralelo lá à faixa de cima e também mais paralelo à faixa de baixo. Na verdade, ele ia virar um E mais assim, ó. É, também teria uns ajustes aqui. Aqui, aqui, beleza. Mas o que eu quero dizer é que uma coisica torta muda completamente uma letra, né? Então, ó, fazendo alguns ajustes aqui no próprio lettering da Cláudia.
E quando eu tirar o zoom aqui, você vai ver, ó, que esse E já ficou mais reto, já ficou mais certo, entre aspas, né? Então, uma das coisas que fizeram eu melhorar no lettering foi ter, eu falei para ela já num outro lettering que eu analisei dela, foi ter bastante isso aqui, ó, esse olhar de linhas. Então, com ele, eu consigo perceber. Aqui, por exemplo, ela tem a margem, a linha guia aqui, a linha da base, a linha da altura, né? Ela tá bem construída de acordo com a faixa. Então, eu falo muito para vocês, né, do olhar. Eu não vou escrever o outro, não. Vou deixar vocês complementarem no chat. Qual que é o olhar, gente, que vocês têm que ter, que eu sempre falo? Olhar, bota aí no chat. Então, tendo esse olhar, né, a gente consegue começar a fazer ajustes que melhoram o nosso lettering. Então, por exemplo, aqui, ó. Olha isso. Vou tapar esse eu dela, tá? Que nem acho que tá tão ruim não, mas vamos ver ele ficando melhor. Vou pegar uma caneta branca. Vou trazer essa questão da vertical, tá? Ó, vou trazer essa questão da vertical. Ó, tá? Aí, ó, vou trazer. Aí a gente tem o quê? A questão das linha base, linha altura, né? Não é olhar crítico. Vamos lá, quem vai falar qual que é o olhar? Então, olha isso. Quando eu começo a trazer grid, quando eu começo a trazer linha, eu já começo a entender. E vou tirar aqui já também, porque eu não quero ficar com muita confusão no olhar. Vou pegar um outro layer. Eu já começo aqui a entender onde eu vou fazer o meu esqueleto. E isso é um dos maiores erros aí da galera que está começando. É não parte dessa construção passo a passo. Eu tive, primeiro, o passo 1, que foi os grids. Eu tive agora o passo 2, que é o esqueleto. Não é olhar tipográfico. Qual que é o olhar, gente, que vocês têm que ter? E agora eu vou para a parte 3, né? Ainda estou aqui na parte 2, que é o esqueleto do eu. E agora eu vou para a parte 3. Agora sim eu vou, né, para construção. E em todos esses momentos eu estou trabalhando. Eu não acredito que ninguém vai acertar qual que é o nome do olhar, gente. Olhar. E agora sim, na parte da construção, que eu vou para. Eu tenho certeza que alguém vai acertar. Agora sim, eu vou para a construção. E aí, ó. Vou preenchendo aqui. Ela escolheu uma letra bem blocadona, né? Com bastante peso. Então, por isso que eu tô fazendo essas perninhas aqui bem. Então, agora sim, a gente vem e preenche o nosso lettering. Então, você viu que tiveram três passos para fazer esse E. Às vezes vocês fazem esses passos numa correria. Eu sei que a Cláudia, tá? Ela já me confessou isso, ela fez esse lettering corrido, tá? Então a gente está analisando um lettering que ela deixou sim, já conscientemente, quesitos, aspectos técnicos mais de lado, tá? O nome do olhar, gente, é o olhar. Paralelo. O que é o olhar paralelo que eu tanto falo para vocês? É isso que eu acabei de fazer aqui com esses três passos para escrever o eu, né? Porque eu precisei da linha vermelha, com a linha vermelha eu fui puxando outras linhas, eu falei de linha guia, linha da altura, linha da base. Então assim, eu tô só falando nesse momento, se a gente desligar tudo aqui, ó, pode desligar tudo. Eu tô só falando nesse momento, gente,
De. Ó, a linha ficou. Calma aí, cadê a linha? Aqui. Eu tô só falando de. Eixos paralelas, né? Barras, linha base, linha altura, paralelas. Isso aqui, gente, treina o olhar de vocês de uma forma que vocês não fazem ideia, tá? E vocês têm que treinar esse olhar paralelo. Porque isso vai melhorar as letras de vocês. Tá? E olha, tá entrando gente aí na live ainda, gente, o pessoal que tá chegando, vai deixando um like aí, deixa uma curtida aqui embaixo, aperta o botão aí, o joinha. Ajuda a gente aqui no nosso canal, tá? Deixa um joinha ali embaixo, se inscreve no nosso canal se você ainda não tá inscrita, tá? E lembrando que eu tô trazendo essa análise aqui hoje referenciado num conteúdo que a gente postou lá no Instagram, que foi um conteúdo que tá lá agora, a gente postou hoje de manhã, cinco segredos que fizeram meu lettering melhorar quando eu comecei. E eu tô falando aqui agora do quando eu aperfeiçoei o espaçamento. Então aqui, ó, o grande feedback aqui pro lettering da Claudinha hoje é que os espaçamentos dela estão com alguns problemas. Por exemplo, aqui, ó, a gente tem, né? Eu e meu, eu e meu, eu e o meu. Talvez poderia ser eu e meu, né? Eu e meu. Não precisava do o. Será que precisava? Tem professora de português aqui, gramática? Precisava que fosse eu e o meu. Porque essa mesma escolha das letras também gerou um problema aqui. Eu vou arrumar isso no feedback. Mas as letras todas iguais e com um espaçamento pouco calibrado gerou até uma certa dificuldade de leitura. E aí, gente? É uma questão muito, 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 muito perigosa, gente. Porque quando você começa a ter menos leitura, né? Quando você começa a ter menos espaçamento, né? Menos organização. Cara, quando você começa a ter menos, sabe o que que você tá colocando no seu trabalho? Menos valor, menos percepção de valor. Menos percepção de valor. É isso que você está colocando no seu trabalho. E aí é por isso que as pessoas olham para um lettering seu de R$ 60, de R$ 120, falam: "Nossa, mas que caro, é só essas letrinhas". Porque ela tá percebendo que tem uns traços tortos, uns espaçamento mal encaixado que deixa seu trabalho amador. Ela tá percebendo. Ela só não sabe direito o que é, porque ela não tem conhecimento técnico, ela não sabe o que é rock, ela não sabe o que é linha da base, linha da altura, espaçamento, espacejamento, tipo de letra. Ela não tem conhecimento técnico que vocês têm. Então é obrigação de vocês trabalharem o olhar paralelo, trabalharem esse aperfeiçoamento do olhar, do espaçamento, para você melhorar os seus letras e, consequentemente, ter mais leitura, mais espaçamento, mais organização e mais percepção de valor. Tá bom? Por isso que a gente fala que só técnica não é importante, não é só o que muda jogo, né? Porque às vezes a pessoa fica muito arraigada lá na técnica. Ah, é técnica, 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 eu preciso melhorar minha técnica. E tá deixando de ver outras coisas. Principalmente essa parte de percepção de valor, que é muito sobre eu acredito que eu valho mais, né? Eu acredito que eu mereço mais. Eu acredito que o meu trabalho valha mais. Eu vou cobrar R$ 250 em um quadro A4. Eu vou cobrar. Por quê? Porque eu tô colocando tudo isso no meu trabalho. Vamos lá. Só o meu já faria ter sentido. Então vamos tirar o.
Então vamos lá. Eu vou fazer agora então a análise do trabalho da Claudinha pela minha visão, tá? Vou tacar uma folha preta aqui em cima e agora eu vou começar a redesenhar o trabalho dela e aí eu vou comentando com vocês tudo que eu faria de diferente, tá? E vamos lá. Bom, começando aqui então, né, nessa eixo, né, nesse eixo do eu, né? Que olha lá, o que tá lá atrás, ó, ele tava assim, ó. Olha o que tá lá atrás, ele tava assim, ó, né? O que que eu tô fazendo? Eu tô trazendo para reto. Mesmo que a faixa faça a curva, as minhas letras, elas vão ter um sentido reto, tá? Mesmo que essa faixa aqui, ó, traga este movimento, as minhas letras vão ter um eixo vertical. Eixo vertical, comentem aí no chat. Eixo vertical. Para eu ver que vocês entenderam. Mas eu não posso me confundir aqui também com o lettering dela lá embaixo, porque a gente tem questões aqui de distâncias, de distanciamento para ajustar. Então, vamos lá. O que a gente pode fazer é aqui, ó, aqui é puro treino de olhar paralelo. Por quê? Porque eu tenho que olhar lá para a linha que eu fiz em cima e tentar trazer ela idêntica aqui embaixo, tá? O iPad tem alguns recursos que me ajudam nisso, tá? A mão é óbvio que é sempre mais difícil, mas acho que rolou. Vamos lá. Então, ah, olha aí, eu tô sem câmera por cima, viajando aqui. Foi mal, galera. Então vamos lá. Vamos lá construir então esse lettering dela. Então, ó, aqui, ó, paralela, né? Pode afinar aqui e aqui paralela de novo, mais grossinha. Então, aqui a gente faz a serifa. Vamos ver se dá para preencher aqui. Tento manter as duas hastes iguais, né, do U. Elas estão um pouquinho diferentes, mas vocês tentam aí na casa de vocês, né? Quando eu falo de duas hastes, é fazer isso aqui, ó, né? Essa aqui e essa aqui, mesma largura, para trazer padrão. O ideal é que elas também tenham a mesma largura aqui que o E também, ó. O E tá um pouquinho mais fino. Então eu posso até trazer mais uma aqui pro E. Agora, eu vou trazer esse E um pouquinho mais para dentro. Só um pouquinho, porque não dá para aproveitar o mesmo ângulo. E agora vamos de o eu o meu. Eu e meu. Aqui, ó, vou utilizar esse E, ó. Sabe o que que E que dá para utilizar? Que fica legal? Que ocupa bastante esse espaçamento aqui, ó. Um E de. Esse E aqui, ó. Esse E de and in English. Olha lá, fica legal, ó. Tá? Aqui a gente vai precisar refazer as linhas guias aqui, porque eu mexi um pouco no ângulo da faixa.
Aí aqui é isso. Aqui eu vou aproveitar esse meu dela, tá? Vocês que lutem aí, vocês que entendam aquilo tudo que eu já comentei no eu, tá? Vou tentar colocar ele aqui, ó. Tá? Eu e meu Fusca. Deixa eu trazer o E aqui, que tá lá no esboço. Vamos trazer o Fusca dela também, para não precisar desenhar outro, porque aqui quase não tem análise. Fusca é Fusca. Eu e meu Fusca. Aí aqui que eu acho que ela se deu um pouco de mal, galera, porque o que que rolou aqui, ó, que eu tava fazendo uma análise aqui mais cedo. Ela tem uma grande concentração de arte aqui, ó. Ela tem uma grande concentração de arte aqui, ó. De texto, né? E aí, acabam que as coisas ficam muito prensadas, né? Então, o que que eu acho que a gente vai ter que fazer aqui? A gente vai ter que mexer em algumas alturas. Então, talvez esse Fusca poderia diminuir, opa, diminuir um pouco. Oh, meu Deus do céu. Uniforme. Diminuir um pouco pra gente poder ganhar altura. Tá, Claudinha? Então, talvez esse Fusca um pouquinho menor. Porque aí a gente consegue pegar esse estivemos. Tá legal, tá bonito, um pouquinho pra direita só, um pouquinho mais pra cima, onde tava a roda do Fusca, ó. Já ganhamos aqui alguns centimetrinhos. E aí, o que que a gente pode fazer? Em vez de ter essas quatro setas aqui, ó, que trazem um peso, querendo ou não, vamos trabalhar com uma linha. Deixa eu ver se com uma linha vai ficar menos pesado. Porque aí a gente pode vir aqui, ó, com uma linha. Pode vir com uma linha, né? Com duas linhas, né? Calibra bem aí se as linhas estão no meio certinho, estão retas, né? Tudo aquilo que eu falei antes, gente, tá? Eu não vou ficar fazendo perfeito aqui não, porque eu tenho tempo. Mas vocês sempre retos, linhas, paralelas, tudo sempre bem feitinho, gente, pelo amor de Deus. E aí, ó, esse no, eu já achei ele grande já. Então vamos refazer ele. Aqui, ó, linha da base, linha da altura, linha da altura. Vocês sempre retos. Eu vou trabalhar aqui no estilo livre, aqui, rapidinho.
Então, ó, vamos fazer só uma blocadinha, não precisa de contraste nele. Tá? Ela tinha colocado contraste, é só fazer umas linhas duplas, ó. Só umas linhas duplas. E aí já tá bom, ó, já cumpriu aí o papel de falar no. No é uma coisa tão banalzinha, tão pequenininha, não precisa, né, de muitos acabamentos. Aí aqui, eu acho que de repente ficaria mais legal, Claudinha, a gente trabalhar com um 8 um pouquinho mais leve aqui, mais swingado, sabe? Mais. Então um 8 até mais cursivo, assim, né? Então, ó. Que aí quando a gente trabalha esse 8 mais leve, o seu trabalho todo vai ganhar leveza aqui, ó. É oitava ou oitavo? Tem que ver isso aí, tá? Vamos falar que é oitavo. Tá? Acho que a linha ficou até muito fina, tá? Até pode ser um pouquinho mais grossa. Aí. O EBA. Cara, não tem pra onde fugir, né? Mas eu achei ele um pouco atarracado, né? Ele tá pesado, ele tá baixinho e uma blocada muito grossa, né? O E tá muito mais grosso que o A, tá vendo? As hastes, ó. Repara nisso. Então, vamos trazer ele aqui em cima. Eu vou tentar aqui no efeito aqui mesmo, dar uma altura nele pra ele ficar um pouquinho mais leve. Ó. Só de ter dado uma altura nele, aí deixa eu quebrar aqui um pouco essa grossura aqui com preto mesmo. Fazer uma maquiagem aqui ao contrário. Poxa, que caneta é essa que eu tô utilizando? Ela tá cheia de streamline. Pô, chata. Ó. Ele tá muito grosso, né? A blocada tá muito grossa. Então eu tô afinando aqui, fazendo uma. Como que chama? Harmonização facial. Afinando aqui ele. Uma lipoaspiração. Essa haste aqui sempre mais curta, tá? Enfim, mais bonito, né? Mas eu tô só tipo, tentando te mostrar aqui que essa blocada poderia ser um pouquinho mais fina. Pra ele ficar mais leve, tá? Constrói direitinho aí, boa. E aí, o 2023, talvez, a gente conseguiria manter ele numa linha só. Esse negócio de descendo não tá muito legal. Vamos ver. Talvez, se pegar tudo isso aqui. Se pegar tudo isso aqui, trouxer mais um pouco para a esquerda, ganha espaço lá para fazer o 2023. Olha lá, porque tem espaço aqui na margem, tá? Traz aqui e aí a gente desenha mesmo o 2023 aqui assim. Vamos ver se dá espaço, mais ou menos até aqui assim. Ou se não, em vez de ser assim, faz assim, tá? Ó. Acho que assim é melhor do que. Depois, ó, dá para aproveitar esse um em para fazer só, porque mesma coisa do no, né? Não tem porquê. A gente aí pode pegar
isso aqui, copia, traz igual aqui embaixo no em, ajusta meios, né? E aí, aqui a mesma coisa que o seu. Então, dá até para descer um pouquinho para ganhar mais espaço. Apaga aqui. Procura gaps. Talvez tenha uns gapzinho aqui, mas você resolvia com esse acabamentinho, né? De repente dá para trabalhar. Acho que tá faltando uma espessura nesse pneu aqui, sei lá. Mas de repente dá para trabalhar essa sombrinha do Fusca um pouquinho mais assim, ó, mais texturizada. Nesse ângulo que você escolheu, né? Eu tô mudando o ângulo um pouco, não faça isso, Rafa. E de repente até cabe umas estrelinhas. Acho que é isso, galera. Deixa eu desligar as coisas lá de trás. Vamos salvar. E aí, vamos ver o antes e depois. Esse é o antes da Cláudia. E após alguns ajustes, ficou assim. Eu ainda tenho algumas dúvidas. Lembre de deixar aí um like pra gente aí no chat. E agora, galera, eu tenho uma missão pra vocês. Lá no nosso Instagram, @nalousa, vai lá no último post onde eu falo as 5 coisas, os 5 segredos que fizeram melhorar o meu trabalho, e eu quero que você vá lá e deixe um comentário. Você que está aqui na live comigo, vai lá e deixa um comentário. Comenta o que que você sentiu da live, lê o post, o que você entende do post, o que o post te acende de ideia, de novas... O que aquele conteúdo te educou, te ajudou, enfim. Vai lá, @nalousa, pega lá o post aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês. Esse post aqui, ó. Cadê? Esse post aqui, ó. Baixar o brilho. Esse post aqui, ó. Os 5 segredos que fizeram meu lettering melhorar quando eu comecei. Eu quero que você vá lá e comente nesse post sobre algum aprendizado que você teve aqui nessa live, sobre algum aprendizado que está aqui nesse post, tá? É um slide, ó, um post carrossel. Tem vários ensinamentos aqui, tá? Quero que você vá lá e comente. Essa é a minha missão para você. Se o meu conteúdo hoje nessa live te ajudou, foi bom para você, vai lá no nosso Instagram e deixa um comentário para mim. Beleza? Gente, muito obrigado pela presença. Eu adoro fazer essa live. Eu adoro ter a presença de vocês aqui toda sexta-feira, 11 horas da manhã, no YouTube. É só chegar que a gente tá ao vivo. Beleza? Tchau.